Aí, a Taigona desmontada, sem a frente, com escapamento 4 polegadas. Ó, o Alan aqui de Tiger também. A LN96, se inscreve no canal dele lá. Vai colocar ela pra terra sem dó? Vou, né, mano? Mas o pneu tá careca, tô com medo de escorregar. Mas vai isso, né? Vamos embora, vamos devagar então. Aí 5 minutos depois devagar nós nada, como? Devagar sim, a bichinha aqui é 97. É, mas aqui pra terra é outro nível, aqui é levinha. Levinha. É. Pra terra só. Ó, rapaziada, vamos ver. O Diego Iga no drift vocês já sabem, né? Quero ver na terra ele de DT. Não foi um desafio, não. Mas o bicho é doido. Já vi ele dando uns graus de DT já. Vamos embora então, vamos pro rolê. E aí, chegamos então? Chegamos no início da trilha. No início da trilha. É aqui agora... que eu vou mostrar que eu vou andar na trilha. É, isso aí. Eu quero ver se vai desenrolar na trilha. Entendi. Nós vamos andar nesse lago aqui também? Vamos passar por atravessar ele? Será que vira? Essas pedrinhas de rio escorrega pra caramba nessas pedrinhas redondinhas. Então, mas é água. É, as pedras redondas escorregam, mas é água corrente, então não tem muito lodo, né? Vai passar de boa. É. Só tem que achar um ponto lá pra cima que depois entrar com as motos, né? Sim, mas é meio loucura, né? Desbaratinado. Vamos ver o que, que vai dar. Não, eu tô suave. Minha DT no 1997. Se cair, não dá nada. Eu vou dar batida de marcha. A gente já fez aqueles rolezinhos, já fomos pra aquelas trilhas onde eu caí. Fomos no Morro da Nova Sintra. Fomos na pedreira lá do amigo meu, onde a gente fez aquela trilha também. Tipo, aí que me desafiou, mas tá suave, tá ligado? Tá suave porque eu já andei. Então, vamos aí, mano. Vamos aí. Me desafiou ainda, tipo assim. Desafiou no vídeo dele, fazendo o vídeo dele. E ele, ah, vamos ver se ele vai. Mano, eu vou, velho. Vocês tá ligado que eu vou? Vambora. Se tiver que colocar a moto lá e tampar o motor e tiver que andar, enquanto ela não parar, nós vai estar andando. Oxi. O bagulho é rolê, mano. Rolê tá da hora hoje. O Kaique tá aí, o Alan tá aí, o Palito tá aí, o Palito veio comigo. Vai ser um rolê divertido. A DTzinha é uma motinha muito levinha pra andar nesses lugares, tá ligado? Tipo, eu, mano, na real mesmo, se tomar um capotinho, não dá nada, velho. Levanta, já tomei vários, não quebrou nenhum. Então eu tô no lucro. Se quebrar nesse, não vai ser nesse que eu vou ficar triste, tá ligado? Porque eu já salvei dois, a moto cai na posição que ela cai, ela não estraga as coisas, tá ligado? Então tá bem suave. Mas pra quem não é inscrito no canal do Kaique aí, se inscreve. Pra quem não é inscrito no canal do Alan aí, se inscreve. Vai estar tudo aqui no link da descrição. Só entrar lá e acessar, os caras andam de moto. O Alan também tem uns vídeos, se não me engano. Ô Alan, tu tem uns vídeos andando de carro no teu canal, não? É isso. Mas o Alan já andou de carro também, já teve uma BMzinha de drift. Já iniciou no esporte, mas aí parou. Agora tá na motinha. Mas é isso aí, rapaziada. Vamos aí, vocês vão acompanhar comigo agora na GoPro. Vai, vai, marcha, fi. Vocês vão acompanhar comigo agora na GoPro. O Kaique vai dar um rolê de DTzinha. E vai ser da hora, mano. Vai ser da hora. Esse foi o primeiro canto de areia. Primeiro a gente passou, vocês viram aí no timelapse. Você tá tirando, né? Tira o pezinho, senão não liga. Caô, cara. Ô, gata, não acelera. Só dá-lhe. Com força. Ligou o contato, viado? Liguei. Tá muito mal acostumado. É. Eu não tomei café da manhã, gente. Desengatela. Tá engatado, não tá? Aí, pronto, fica mais fácil de ligar porque engatado o motor pesa, a embreagem nos acopla 100%. Vai. É o meu alcance. Deixa eu dar. Vai. Legal, mano. Aí sim. Aê, moleque. A frente é muito leve, mano. Pra colocar dois, tem que tirar a mão, tá ligado? Tipo, ela não é só bater. Essa moto, ela tem YPVS, né? Então tem que, tipo, na minha opinião.
mandar o grau quando o giro dela tá em 5,5 pau, 6 pau, que é quando o YPVS abre. Aí fica com a resposta na hora. Se empina com o grau, tipo, abaixo dessa rotação, aí fica meio quadrado. Que às vezes o YPVS abre, às vezes não abre. A rabeta já é ralada já, tipo, já tá faltando um pedaço. A rabeta dessa moto, o antigo dono empinava, então ele já cortou um pedaço, por isso que ela não rala. Aí não raspa. É. Já tá torada. Foi? Tá ligado? Tem o YPVS essa moto, né? Sim. Então, ela abre com 5,5. Aí que bagulho doado. O canal é tipo empinar nessa rotação, de 5,5 pra 10. Porque aí ela vai estar sempre com a resposta na hora. Se tu empinar com o giro mais abaixo, que era o que tu tava fazendo, ela fica meio morta, né? Meio xoxa. E se abrir, vai abrir de uma vez. É. Aí o bagulho vai ficar. É. Mas e aí, da hora, né? Levinha. Levinha. Quer ir com a Tiger? Vai com a Tiger na trilha. Deixa eu de descer. Sai fora, se eu cair com essa moto aí, eu vou gastar o dinheiro do rapaziada, bora pro rolê, bora, bora. Câmera tá na cabeça, o áudio deve tá baixo. E quando eu pegar a velocidade, o microfone também vai ficar zoado. Mas nessa posição, pelo menos vocês estão vendo tudo que tá acontecendo. A última vez nós caiu, né, e a galera não viu nada porque tava no peito. É. Vamos que vamos. Rapaziada, estamos voltando pela mesma trilha que nós viemos. E chegamos no final da trilha ali. Eu acabei nem gravando pra vocês, esqueci. Mas só dava pra continuar a pé e entrar no laguinho, tá ligado? Que vocês viram. Não sei o nome disso. Rio. Rio, é isso aí.
Então a gente tá voltando e vamos ver se tem uma outra entrada aqui depois entrar com as motos. Porque pra entrar a pé nem vira. Por aí? É, oxi. Tem uma cobra na minha bota. Deu tronco. Passa, passa. Pulando igual um cabrito. Sim. Rapaziada, aqui tem muito mosquito. Se liga na picada que eu tomei agora. No dedo. Nossa, sangra na hora, mano. Você é louco. Sangra na hora. Aqui, o Kaique que geralmente mais vem, tá ligado? Mas ele também falou que nunca veio. Olha aí, ó. Olha aí. Vamos ver aqui se dá pra entrar. É, não vou voltar, mais fácil, mas eu não volto. Olha, rapaziada, chegamos aqui no rio. Bonito, hein? Não, show, né? Bonito ia ser nós andando lá. Não. Bonito ia ser nós andando lá. Né? Aqui, ó, passando. Vamos procurar outra entrada, então? Vamos ver aquela outra lá de cima que tava fechada. Vamos aí, então. Porque, caralho, se nós andar no rio vai ser da hora. Vai ser a segunda entrada que a gente vem e não dá, né? Mas dá pra entrar de moto? A gente vai ter que andar um pouquinho mais pra frente, que aí dá pra descer de moto ali, ó. Assim mesmo, ó. Pega a moto lá. Aí a gente volta por aqui. Fechou. Bom, vai ser meio osso descer aqui, mas... sozinho ainda. Kaique ficou lá. Vamos ver o que acontece. O bagulho tá vindo. Quero ver agora. O bagulho é osso andar aqui, hein? Pô, aqui é suave. Ah, é uma portaria. Ah, não. Que suave. Suave, isso mesmo. É ali. É embaçadinho. Não, água, né? Não tem água ali ainda, só pedra. Assim, aqui não dá pra andar, não. Na pedra nós chegou. Mas agora andar aqui... Ô, na pedra nós chegou, mas agora andar aqui, vou te falar que acho que é meio impossível. Tá vendo? Do mesmo jeito que aqui, ó. É aqui. É aí. A gente só trouxe as motos mesmo, porque andar na água vai ficar pra história. Tirei a moto. Ajudamos a tirar as tags. A formiga. Gente, para, meu minhoquinha. Filhotinha.
É, é por ano, ó. Uma nova, uma velha, uma velha. É, bem mais velha. O rolê foi doido. Tá doido, né, Palitão? Você é louco. Ainda bem que a DTzinha é leve, rapaziada. Kaique se deu mal nessa, porque onde a DT entrou, a Tiger não entrou. Não entrou, né? Isso aí é... Mas tá sendo da hora o rolê, mano. Tão aproveitando pra caramba. Já fomos até o final lá, onde não dava, aqui. Tem as pedras, vocês viram lá. E agora vamos voltar nessa trilha. Tentar voltar mais de mão cheia agora nela, tá ligado? Já que a gente conhece um pouquinho. E é isso. Depois a gente vai pra outro lugar, não sei. Mas... acompanha nós. Palitão, acho que o Palitão vai dirigir. O que vocês acham? Comenta aí. Devo deixar o Palito andar de DT ou não? Vocês estão ligados que é uma motinha perigosa, né? Tá ligado, né, Palito? O bagulho é cabrito velho, mas colocou mão de primeira, sobe. Ainda, né? Colocou mão de segunda, sobe. Ó, eu vi de lado, eu vi, hein? É, Zé. Que isso? Opa, opa, opa. Puta. Quando morre... Não, eu queria parar. Ah, entendi. Foi de propósito. É isso, vamos que vamos. Ô, Zog. Olha o tamanho dos cachorros que tem aqui, rapaziada. Ô. Eu meto marcha pro além se esse cachorro aqui pula. Você é doido? Olha lá. Bichão. Imagina vir aqui, ó. E aí? Essa ponta estoura. Estoura não, né? Não. Tá ligado? Se essa ponta estourar, nós morre, né? Morre não. Só adianta, ela tá caindo. Ô! Meu irmão, dá medo, rapaziada. Nossa, dá medo. Eu não sei se isso aqui tava nos nossos planos. Vai embora. Olha, que a coisa a moto vai, nós segurando os cabos, hein? Demorou, vai embora. Eu vou devagarinho. Meu Deus! Vai, Di! Acho que eu vou parar vai aqui. Vai logo, caralho! Agora não mexe! Acho que eu vou parar aqui. Na chacoalhada. Aê, aê, aê! É. Tá rapaziada, que loucura. Você é louco. Vai logo isso aí. Mano, que bagulho louco, velho. Bora, Palito! Mano, parece que umas madeiras vai quebrar no meio, velho. Essa DT tem história, hein? Essa DT tem história. Ó. Oh. Merece uma picture aqui. Rapaziada, é isso daí. Espero que vocês estejam gostando do vídeo, tá ligado? O olhezinho foi da hora, mais uma trilha feita com a DT. Essa vez fui desafiado, então era uma questão de honra, tá ligado? Vim aqui andar agora. Foi da hora, a DTzinha entrou em vários lugares que a Tiger não entra. Porque a Tiger é uma moto pesada, é uma moto cara, né? DTzinha tem que estar ligado, né, mano? Motinha leve, motinha barata, vamos dizer assim, perto de uma big trail como uma dessa. E, pô, se divertimos pra caramba, entramos no rio, passamos na ponte. Foi, assim, uma experiência bem doida, tá ligado? Um pico muito bonito, um rolê bem da hora. Agradecer aí o Kaique, que a gente tá no convite. O Alan aí, pra gente, o Balicone. É isso aí, rapaziada. Se gostou agora desse vídeo, quer mais vídeos como esse, comenta aí, se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum. E bora. Até mais. Tamo junto, rapaz. Até a próxima. Fui.